Deu certo, né? Tá, tá dando certo agora. Tá? Vai rodando aí pra ver. Tá aparecendo devagar. Já... Depois devagarzinho, É. não é o piso da senhora. Olha lá, olha os beliscão da Continua. ponta, olha os beliscão da ponta. Rapaz, cardume, você quer saber? É cardume. Cardume. Mãe! Olha! Ah, olha! Olha! Rapaz do céu! Rapaz! Olha! Mas é mala, mas é cheio de sorte. Não, pra largar a mãe não. A mãe nunca me que ela pega mesmo. Não pode deixar ela pra trás, não, menino. Olha! Olha. Três já. Não, vambora daqui, só ela que pega. Mas vambora daqui, só ela que pega. Vambora. Não. Não, mas nós temos que pegar também. Será que nós vamos perder assim pro Zé da Rosa? Pra quem a senhora vai dar? Vamos pegar só mais. Como é, frita? Pegar mais uma, tem que ficar aqui até de noite. É. Não, é o cardume fica em um lugar só. Nossa, mamãe tá de sorte, hein? Põe aí, tu é do cardume? Pega também. Eu vou. A minha enroscou, peguei e enrosquei, hein? Eu vou arrebentar a minha. A mãe. Nossa. Você nem puxou. Não, se a mãe pegar mais um, eu vou sair daqui, porque só dá ela ainda não pega. Fica com inveja, mãe. Aí, mãe, tá puxando de novo. Tá não. Não? Não. Põe a ponta lá, dá um puxãozinho. Puxa, mãe. Ergue aí. Aí, mãe, aí. Aí, aí. Gente do céu. Olha, aí. A mãe pega mesmo. Olha. Olha, olha. Olha ela. Aí. Vai! Olha! É o mesmo tamanho! É cardume! Olha! Olha! Não, vou sair daqui, vou pescar em outro lugar! Nossa, aí!